concordo. Então, o papel da fibra nessa campanha permanente pela democracia é de extrema importância. Viva a fibra! E quem estiver em Portugal, por favor, compareça ao Congresso. E quem não puder ir, assiste pelos canais. Então, muito obrigada. A Maria Luísa vai falar lá no nosso encontro no dia 22. Sim, vamos falar sobre fake news, né? Notícias falsas, e sobre desinformação, que é um problema muito grave. Nós chegamos aonde chegamos, passamos por aquele período tenebroso, sobretudo não só pelas fake news, mas também pela desinformação. O que tinha que ser dito não era dito, e por conta disso, o que não era acabou prevalecendo. Então, foi dado o recado. Até Lisboa! Até Lisboa, hein? Opa!